Bem-vindos a mais um vídeo do Clube do Guppy. Hoje eu vim falar sobre periodicidade de alimentação dos guppies, tá? Quantas vezes e como você pode fazer isso ao dia? Como você pode alimentar os seus peixes ao dia, tá? Eu fiz aqui um protocolo, eu anotei um protocolo aqui de alimentação para diversos perfis de pessoas, tá? Vamos começar com um cara que sai de casa às 6h30 da manhã para ir trabalhar, tá bom? Um pai de família que sai de casa, ele quer criar guppy. Só que a gente sabe que o guppy, ele precisa de uma alimentação de alta dose de proteína, tá? Apesar de ser um peixe pequeno, mas ele é um peixe com metabolismo muito acelerado. E ele precisa também, chamado high protein, né? Alta dose de proteína. E também ele precisa de 3 a 4 vezes ao dia. É o mínimo, tá? Para você alimentar bem o guppy, deixar ele bem alimentado mesmo, tá? Porque o metabolismo dele, por ser acelerado, a digestão dele se dá em mais ou menos uma hora. Então, o que o guppy comeu há uma hora atrás já foi digerido, tá? Então, é um peixe que tem essa característica, tá, galera? Estou falando em particular do guppy, tá? Não estou falando de outras espécies aqui, só do guppy, tá? Partindo desse princípio, a gente pode utilizar o protocolo de alimentação de um cara que sai 6 horas da manhã para trabalhar. Então ele vai acordar, né? Antes de tomar o café, ele já alimenta os peixes, tá? Ou com uma ração de high protein, uma taxa boa de proteína, tá? E após ele ter dado essa ração, se ele tiver acesso a náuplio de Artemia, ele pode também dar uma porção de náuplio de Artemia também, tá? Ou Artemias vivas, tá? Então, esse protocolo que eu criei aqui, ele é especial para essas pessoas que têm pouco tempo durante a semana, tá? Mas eles querem criar guppy, tá? Então, é para você que tem esse perfil, tá bom? Então, você vai alimentar a primeira dose de ração, high protein, e a segunda dose de náuplio de Artemia ou Artemia adulta viva, tá bom? Vamos supor que ele chegue aí 8 horas da noite, 7h30, 8 horas da noite em casa, tá? Assim, estou descontando com o trânsito, com tudo mais, né? Então ele vai chegar em casa, ele vai alimentar os peixes também, tá? Ele vai, tem que disponibilizar-se de uma luz, tá? Para poder, que normalmente os peixes já estão dormindo nessa hora, se estiver numa área escura, sem luz, eles já estão dormindo. Então, vocês vão ter, vai ter que acordar eles, tá? Com uma luz, tá bom? E isso é importante, tá? E adicionar mais uma dose de ração, tá? Mais uma pitada de ração boa. Uma quantidade aí, dependendo da quantidade de peixe que tiver, né? No aquário ou no tanque. Uma pitada boa de ração. E mais uma dose de náuplio de Artemia ou Artemia adulta, tá? Então, seriam 2 vezes de ração ao dia, 2 vezes de náuplio de Artemia, tá bom, galera? Para esse perfil de pessoa. Agora, para a pessoa que é um estudante, que não trabalha, mas tem um tempo disponível maior, seria o protocolo de 3 a 4 vezes ao dia mesmo, tá? Acordou, tá? Vamos dizer que acorde 8 horas da manhã, né? A sua primeira refeição dos guppies, tá? A ração, tá? High protein e náuplio de Artemia, tá? Chega 3 horas da tarde, ração, high protein, e uma hora depois, náuplio de Artemia. E à noite, 8h30, 9 horas da noite, disponibilizando de uma luz, tá? De uma iluminação, uma dose de ração, high protein, aí chega 8 horas da noite, 9 horas da noite, uma hora depois, náuplio de Artemia ou Artemia viva, Artemia adulta viva, tá bom, galera? Espero que vocês tenham gostado aí desse protocolo de alimentação, tá? Deixa aqui comentários aqui para mais dicas, tá? No canal, o que vocês querem saber, quais as suas dúvidas, pode deixar aqui. Se você não é inscrito, se inscreve agora no canal, tá? Se você, tá, tiver... Se você estiver buscando uma ração de qualidade, essa aqui, ó, eu indico, ó, Dias Guppy, tá? Eu tenho essa ração, tá bom? É uma ração que eu produzo aqui, ó, tá? Se quiser, eu vou deixar o link aqui
na descrição do vídeo para você poder estar tá adquirindo essa ração, tá bom, galera? É uma ração high protein, excelente qualidade, tá? Tem aqui a marca, tá? Produto de excelência premium, tá? Um produto de alta qualidade, eu garanto e recomendo, tá bom, galera? Tamo junto e até o próximo vídeo do Clube do Gupi, galera!